pessoal, estamos aqui no primeiro programa do Pet Zen. Eu e a Clarinha Rodrigues e com nossa mestra Doriana. Boa noite, Doriana. Boa noite, é uma alegria estar aqui com vocês dois. Nós viemos aqui hoje, eu e a minha menina aqui, ó, maravilhosa, que ela fica aqui, ela dança, gente. E ela tava agora meio tristonha porque ela tava com as irmãs dela, que ela fica numa parte lá no jardim com a Yumi e também com a Kika. E agora ela veio fazer o programa dela, porque, gente, ela é um doce, Doriana. Vou te mostrar uma coisa. Ela aceita o reiki normal. Vamos, filho. Ele tá? Papai? Oh, meu Deus, gente, que gracinha. Aqui, gente. Ela tá aqui, pronta. É que não dá pra vocês verem melhor. Eu vou ver se consigo abaixar um pouquinho pra vocês verem. Ó, tudo ao vivo, hein? Aqui, ó. Isso, que legal. A Clarinha, ó. Agora ficou melhor, porque ela fica aqui, gente. Recebendo. Ela adora os orgonites, ó. Ela permite que a gente coloque os orgonites dela. Ai, que fofa. Tudo, Doriana, ela é assim. Tranquila, né? É, ó, ela aceita o reiki normal. Que legal. É, o meu negão não deixa, não. E qual a dica que você dá assim pro pet? Você é uma mestre, né? Eu tô aprendendo, pode-se dizer, né? Eu tenho 2 cachorros e 3 gatinhos. Os cães, eles recebem muito bem. Eles são muito receptivos em geral, todos os cães. E o meu negão, que chama Valente, ele fica quietinho, ele se põe de lado, ele não põe de barriguinha para cima para isso. Ele se põe de lado e ele recebe muito bem. E uma das coisas que eu aprendi com ele foi de trabalhar bem a parte da coluna, não só a parte da barriga, mas a coluna, já que ele não deixava fazer muito na parte da frente. Quer levantar, filha? Levanta. Então, o que eu sinto é que eles são absolutamente abertos às energias, eles deixam as energias entrarem. E também tem o tempo deles. Tem um momento que eles levantam e vão embora, é muito engraçado. A gente faz água com reiki, água com floral, misturamos águas diversas. A gente tem água diamante, eu ponho floral e ainda faço reiki na água. Então, eles tomam bastante coisa legal. E os gatinhos também. Os gatos, então, ficam muito mais rápido para tomar, né, o reiki e saem voando. Eu dei uma dica essa semana, Doriana, porque muita gente, ela pega e deixa o seu pet em casa e ele fica chorando. Mas por quê? Sempre na hora de ir embora, a pessoa fala, ai, tadinho, vai lá e beija o cachorro. A dica que eu dei é sobre a música. Uhum. O cachorro gosta muito da música. E quando sair todo dia de manhã, não dá tchau pro animalzinho. Deixa a música tocando para ele sentir que você tá voltando já. Pra ele já sentir que... É, o meu não funciona muito. se eu não falo tchau, eles ficam nervosos porque eles sabem que eu vou sair e vou voltar. Acho que é um combinado, né? Cada família tem o seu combinado. Então, eu tava fazendo assim, mas, e por a exemplo... Música, não, a música, sem dúvida, funciona muito bem. Eu tava com... Por exemplo, a gente tem um Rottweiler. O Rottweiler, ele tem que ter a música. Porque ele fica lá fora, então eu deixo sempre o som ligado na parte de dentro. Os gatos também. Uhum. A Clarinha não, ela tem um sensor assim que eu posso estar lá na esquina, por exemplo, a gente está perto do estádio do Morumbi, eu posso estar no Morumbi que ela está sabendo que eu estou chegando. Uhum. Eles têm mesmo, conexões fortes, né? E a gente estava, eu vou tocar no assunto que a gente estava falando, que o cachorro é muito solitário, né? E é uma verdadeira família da gente, ele pode ser uma reencarnação, alguma coisa? De família? De família. Mesmo que seja um... Porque... Eu acho que tem que ser algum... Se tiver essa história, tem que ser alguém muito, muito, muito conectado, né? Porque essa cachorrinha, eu tenho muito amor nela. E ela tá comigo, ela vai fazer agora, em maio, 6 anos que tá comigo. E ela já passou tudo comigo. Tudo com você. O que eu sei é de várias criancinhas falando da história dos abortos que não conseguiram entrar como humanos e eles estão preferindo entrar como bicho. Por quê? Porque está tendo uma evolução enorme na parte dos bichos, todo mundo fazendo muito resgate. Então, isso eu ouvi, dito por um espírito, né? Não foi uma coisa que eu descobri. Alguém me contou como uma parte espiritual.
E eu fiquei muito encafifada de se seria possível, né, voltar na evolução animal. E pela minha tabela disse que sim, que alguns seres preferem voltar como animais. E aí eu fiquei muito louca, eu fui atrás na internet, eu fui no Google. E não é que tinha matérias imensas falando de animais que tinham reencarnado e tinham cara de homens. E foi muito impressionante, eu fiquei chocada na época. A Karen fala pra mim você que... Você já viu isso, essa reportagem? Não vi. No Google. Inclusive a Karen fala pra mim que a Clarinha parece muito comigo. É. Ela fala a carinha dela, quando ela tá meio querendo alguma coisa, ela faz a carinha igual a você. Eu falei, não, mas não sei por que isso. Mas vai ver que foi alguém muito querido teu e que preferiu voltar assim, já que não conseguiu voltar, às vezes, como um filho, como alguém da família, um irmão. Não acho difícil, não. Por quê? Porque amor é amor, né? A forma de se expressar é... No começo, meus filhos, o Guilherme, o Felipe, o Fábio, tinham muito ciúme dela. Falava, pai, o senhor ama mais essa cachorra do que a gente. Eu falei, filhos, ela está do meu lado direto, tudo que eu passo, as dificuldades, ela não sai de dentro de mim, a gente mudou tanto e ela sempre junto comigo. É um amor incondicional universal, né? É, quando eu... A gente decidiu morar junto, eu e a Karen. Eu falei, você aceita a minha bagagem? Ela falou, qual é a sua bagagem? Eu falei, é o Juan, que é meu Rottweiler, a Clarinha, que é a minha Poodle, e eu tinha também o Tom, que é um gato que já foi pro outro lado já. E também eu tinha uma York. Ela falou, não, aceito. Então eu vim pra cá. A gente hoje, nossa, tem uma família, reuni a família dela, que ela tem mais dois cachorros e dois gatos. E agora tem mais um agora, que é o... Pequenino. O pequenino. Tava dormindo agora comigo. Uma graça ele. E voltando à terapia, Doriana, eu estava em Ubatuba, na beira do mar. E eu recebi uma canalização. É ao mesmo tempo, eu escutei no ouvido falando, olha, você tem que aprender a usar nos pets a energia do mar. E hoje eu faço uma terapia nos animais, por exemplo. Eu tenho a Kika ela era muito agitada. E eu estou fazendo a terapia com a água do mar, com ela. Inclusive, se ela sentir dor, que a gente tem o Gael aqui também, que foi atropelado, tem a patinha quebrada. A gente já pegou ele já atropelado, né? Não foi com a gente. E está dando bastante resultado. Que bom. Eu acredito, o mar é super saudável. E eles, né, passaram todas as formas de usar essa energia do mar. Tem iodo, né? Você tem uma força muito extraordinária, algas, coisas de vida, né? A função do início da vida é no mar. E é assim, eu cuidava, como eu falei no outro programa, eu cuidava muito de pessoas. Hoje, foi passado para mim a energia, por exemplo, de trabalhar com famílias, com casais, terapia de casais. Uhum. Trabalhar com pet e, quando eu comecei a fazer seu curso, trabalhar com aborto também. Sim. Então, é uma coisa assim que está mexendo comigo, especialmente os pet. Eu tinha deixado de lado, assim, mas só com o amor incondicional dessa cachorrinha, ela faz mudar a minha vida. Que legal. Então, ela veio para um motivo maior, né? Uhum. Ela veio para te resgatar, ela que te resgata. Ela que me faz ter, sabe, mostrar para mim que existe o amor. Por mais que a gente... acho que a vida tá difícil, ela vem e começa com a patinha, ó. Ela tá me procurando minha mão, ó. Gente, ó. Procurando minha mão onde tá, porque ela gosta muito de carinho, ó, a patinha dela. Prontinha, né, pra... Doriana, e tem alguma coisa pra esses cachorros que são muito agitados? Uma dica que você pode dar? Esses que são muito nervosos? Algumas vezes pode ser energia que ele pega do dono, né? Pode, claro. Quem trabalha com reiki, eu tô sugerindo começar o reiki... pelo Honsha Seishonen. Abra com essa consciência crística. Certo. Porque às vezes o bichinho está lá impregnado de energia e ele precisa de uma abertura. E o Honsha Seishonen é um portal crístico. E ele também tem a força, né? Ele tem uma força extraordinária, os bichos. Na hora que você abre isso, abriu para ele, está abrindo o seu Cristo. E, de alguma forma, ele está pegando todo o campo energético da gente. Então é um espelhão. Quando você ativa nele o Honsha Seishonen, se abre tudo. Depois faz o Seireiki, o Daikomyo, quem quer fazer, quem conhece o Honsho e outros mais. Quando termina, aí faz o Shokurei. Quando termina, porque aí você assenta a energia curada, trabalhada.
Então eu faço esse trabalho, esse exercício. Nela não, mas no a gente tem também a Yumi, que é o maior, que ela cisma de querer fugir. Agora eu estou tratando dela com ervas. Certo. Estou fazendo energia das ervas, estou benzendo, né? Benzendo bastante ela, que ela é muito danada. É o maior que Shine, que ela... Ela é pequenininha, tem 1,8 kg, mas ela quer mandar no Juan, que tem 50, que é o Hot Valley. Ela é super pequenininha. E enorme, né? Essa cachorrinha aqui, ela já passou várias coisas já, só que ela me dá uma energia, uma força. É o que eu falo para as pessoas, você tem que amar. Amar demais. São eles que esperam a gente quando a gente volta para casa. Não é filho, não é esposa, não é marido, não é pai, não é mãe. São eles. E muitas pessoas chegam em casa estressadas, chuta para cá, briga com o cachorro, mas eles não sabem que o cachorro faz isso para chamar atenção, né? É porque eles estão com saudade, né? Eu viajo muito, tenho o Negão, que é o Valente, e tenho o Bob, que é um velhinho que a gente resgatou, tem 1 ano. Ele estava sendo jogado fora, praticamente assim, na rua. E o Valente andava triste, porque ele estava sozinho. Ele já tinha tido uma oportunidade de conviver com outros 2 cães, mas estava muito pesado para mim, tanto na parte de lidar com todos eles, estava muito, muito difícil. E o Valente estava se ressentindo, depois de ter ficado um tempo com 2, de estar sozinho. Eu falei, vou pegar um velhinho para ele, né? Aí foi lá na internet, uma amiga minha estava dizendo, olha, tem um velhinho sozinho. Bom, o velhinho é mais aprontão que o Valente. Entendo. Bom de tudo. O cara tá meio ceguinho, mas ele ainda saca tudo, ele é esperto, ele é bem legal. E com a energia desses dois, eles começaram a se fazer mais companhia, eu percebi que ficava mais fácil mandar energia à distância. Apesar de que a gente, estando numa casa, sabe que casa é mais difícil, perto de um... Se fosse um pouquinho mais baixa, né? A gente está morando na Bosque da Saúde, então é um pouco mais baixo, perto da Ricardo Jafé, onde tem um córrego tremendo. A gente vai sair de lá. Caraca, a gente pegou tanto fungo no Valente, tanto, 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 que deu muita dó. Então, à distância, eu fiquei tratando dele, quando eu podia. Temos uma veterinária que cuida maravilhosamente bem com reiki, com florais, com verdade. Com todo tipo de história que ela pode cuidar, ela cuida, sabe? Tem muita sorte de encontrar com ela, graças a Deus. E ela que vem cuidando dele super bem. Doriana, eu estou na 8ª terapia agora, que eu estou lançando para os pets. Inclusive, a gente vai fazer 8 módulos. São 8 terapias diferentes para o seu pet, terapia com música, com cristais, com orgonite, inclusive com a mesa dos acturianos também para o pet, com a energia das águas, com a energia das ervas. E isso foi pedido de próprios terapeutas, de pessoas que estão pedindo para mim, vocês podem me passar, você pode me ensinar? Aí com a ajuda da Eliana, aqui a gente está fazendo esse trabalho agora, que eu acho que para abril vai estar pronto. Ah, que delícia. Que a gente... Esse é que a gente fez muito banho de ervas, né, no meu. Ele estava com, quando ele estava com algumas coisas bem pesadas, que foi que tem a ver com a história dos fungos, né, que tem a ver com o local, que é um pouco úmido, a história de botar, dar banho com ervas, com arruda, com alecrim, com guiné, cravo da Índia, eu fiz para eles. É muito bom. Deu para sentir uma diferença pela descarga. Uma dica que foi dada para mim pela Vilma Mazzoni, ela falou para mim, olha, você quer deixar água boa para o seu pet? Coloca num recipiente branco e coloca uma turmalina negra. Ah, também é ótimo. Ela falou, não vai pegar energia nele, vai ajudar bastante. Outra coisa, com a vasilha branca, você vai ver se tem bichinho, se está algum bichinho para cair. Normalmente, olha gente, ela dando a patinha para querer. Ela dança, viu? Ela dança, vai ter vídeos dela que já tá, a gente está filmando já, ela dançando. Oh, que bonitinho. E... Doriana, não sei como te agradecer. Hoje na estreia, a gente tem 2 minutinhos. Gente, foi um começo assim, num programa maravilhoso com a Doriana. Ai, fico emocionada. Fiquei. Vou ficar também, para. Eu tô aqui, gente, pra quem não conhece, é a filha da Karen, que é a Karen Rodrigues, e agora tem a Clarinha Rodrigues, gente, que é a apresentadora aqui do Pet Zen. Ela sempre vai estar aqui com a gente, no Pet Zen, toda sexta-feira. O horário, gente, é 20,
É 20 horas. É que hoje estamos trocando todo o equipamento da TV Galáctica, a parte de áudio, né? Ainda falta instalar ainda os microfones de lapela, mas amanhã, se der tempo, tudo vai dar certo. E estamos na luta, desculpa pelos áudios, pela falha que às vezes a internet está dando, ou está dando também o nosso equipamento, mas estamos melhorando para melhor passar informação para vocês. Tá? A Doriana está aqui, logo logo as séries estão saindo também aqui, né, Doriana? Se quiser, nós vamos ter um trabalho bem bacana. Gente, eu vou estar passando todo dia de manhã uma dica para o seu pet, tá? Todo dia de manhã vai ter um videozinho pequenininho, coisa rápida para vocês, tá bom? Um beijo do Dorin Hassan e muito obrigado. Eu que agradeço. Tchau, gente. Um beijo do Wagner Dorin. Tchau, gente.